É aquela serva dele. Olha lá, segura na hora. Então tá aí porque ela ficou tão leal a ele. Olha lá, ainda elogiou ela. Tá explicado porque ela ficou no caso, tão neurótica e leal a ele. Ela ia ser morta, o pessoal no caso, desprezava ela por ser um imortal, que na verdade vinha deusar ela que é um diferencial, na verdade, muito interessante. Quando chega aquela idade, aparentemente, esses mortais aí param de envelhecer e tem essa regeneração absurda. Então, tá explicado agora como ele entrou pro time dele. Conseguiu uma senhora waifu pro time, inclusive.